Então, pessoal, esse é meu vídeo de hoje, fazendo um peixinho para o almoço de domingo. Vambora almoçar, pessoal? Olha só, que delícia! Se vocês estão gostando dos meus vídeos, inscreva no meu canal, dá um joinha, comente e Deus abençoa cada um de vocês. Então, gente, olha aí, que delícia! Um peixinho delicioso. O nosso almoço. Esse é nosso almoço de domingo. Olha, uma abóbora madura. Olha que delícia desse peixe. Dá um sabor. Já experimentei, coloquei aqui para vocês esse prato, viu? Meu esposo. Aqui o suco de maracujá aqui de casa, colhido aqui. Olha, delícia. Meu esposo come nessa gamela. Ele ainda não colocou dele, come com a gamela e com a colher, viu, gente? Ele gosta assim. Olha só, e eu gosto de comer de garfo. Olha, que delícia. Oh, louvado seja Deus por preparar essa refeição maravilhosa para nós. E nunca deixa faltar o alimento em nossa mesa, nem na mesa dos nossos irmãos em Cristo. Olha aqui, para as nossas famílias. Deus prepara sempre o melhor para nós. Delícia. Olha, gente, como que tá gostoso esse peixe. Esse peixe é uma curimatá, viu, gente? Curimatá, aqui do Rio São Francisco, em Minas Gerais. Delícia.